Essa dúvida apareceu na aula ao vivo do nosso curso online Diabo e Estratégias Naturalistas para Estimular Crianças com Atrasos no Desenvolvimento. E eu prometi que eu ia vir aqui falar para mais pessoas sobre isso, porque é um assunto super importante. Como fazer as crianças gostarem de escovar os dentes? Então vamos pensar juntos aqui em como a gente vai fazer para instalar, para fazer a criança gostar de escovar os dentes, não ter pelo menos uma aversão de escovar os dentes, porque a maioria das pessoas segura as crianças e força a escovação, que fica terrível, né? Porque primeiro que a criança perde a confiança em quem está fazendo isso, nos cuidadores, porque é invasivo, é aversivo, a criança não escova os dentes direito, porque ela fecha a boca e fica aquela situação horrível. Então ela tem mais tendência a ter cáries, a precisar mais ir no dentista e também não aprende um comportamento novo. Então como que a gente faz para ensinar? Sim, a resposta é aproximações sucessivas. Mas as aproximações sucessivas, elas têm que ser feitas da maneira correta e não de qualquer jeito. O que são aproximações sucessivas? Nós começamos com pequenos comportamentos, muito sutis, muito rápidos e pouco invasivos. Porque veja só, a gente fala escovar os dentes parece que é um comportamento só, mas não, envolve um conjunto de comportamentos. Envolve pegar a escova, colocar perto da boca, abrir a boca, colocar dentro, encostar nos dentes, fazer certos movimentos no sentido de limpar, cuspir, enxaguar. É um conjunto de comportamentos, são vários comportamentos que envolvem. Então nós vamos fazendo aproximações sucessivas. As crianças com autismo, elas podem ter mais sensibilidade sensorial e isso faz com que fique mais aversivo para elas escovarem os dentes. E aí o que que acontece? Como a gente sabe que a criança não gosta, aí a gente evita, aí a gente faz o mínimo possível. Faz quando elas já estão ali com sono, algumas mães até quando as crianças já estão dormindo. E aí a gente acaba fazendo menos vezes e isso faz com que a criança fique cada vez mais sensível e se acostume menos com aquela intervenção. Então primeiro nós vamos só pedir para a criança segurar e tuc, encostar na boca, de maneira bem simples. Isso várias e várias e várias vezes durante o dia. E cada vez que a criança topar fazer isso, a gente vai dar um reforçador. Dá uma consequência agradável. Então você pode separar um brinquedo preferido da criança só para esses momentos, exclusivos para a hora de escovar o dente. E não um brinquedo que ela tem ali em qualquer horário, de graça, em qualquer momento. Aí não adianta, né? Aí ela não vai, ela vai pegar o brinquedo e vai, ah, isso eu tenho depois, sem precisar fazer nada. Então guarda uma coisa exclusiva, especial para a hora da escovação de dentes e pede diversas vezes, dezenas de vezes durante o dia para ela fazer isso. Depois de você pedir dezenas de vezes, a criança já estiver fazendo isso de maneira natural, tranquila, sem aversão, você vai pedir para ela agora, coloca no seu dente, dentro da boca, diferente de só encostar, agora é dentro da boca, encostando no dente. Depois de diversas vezes fazendo isso, sempre lembrando de associar um reforçador junto, tá? Você pede, a criança faz e você dá um prêmio para ela por fazer isso, ok? Então você, depois de diversas vezes ela já tiver acostumada a encostar no dente, você vai pedir para ela fazer para cima e para baixo. Para cima e para baixo. Ou para um lado e para o outro. Para um lado e para o outro. Um movimento diversas vezes durante o dia. Agora no dente do fundo, só encosta. Depois de dezenas de vezes, dente do fundo para frente, para trás. Olha só, você além de criar confiança na criança, fazer isso ela se habituar de forma não aversiva, vai também ensinar conceitos para cima, para baixo, para um lado, para o outro, para frente, para trás. Ok? Esse é o segredo para qualquer coisa que a criança tiver dificuldade em fazer. Uma coisa muito comum que me perguntam aqui também é cortar cabelo. Para cortar cabelo é a mesma coisa. Não adianta você esperar meses, levar num dia e forçar a criança e esperar. Não. Todos os dias, se a criança tem problema com isso, todos os dias, pega uma tesourinha e finge que você está cortando. Faz tic,
faz o barulhinho da tesoura. Depois você pega uma pontinha de cabelo e faz tique. Isso ao longo de diversas vezes, de diversas semanas, ok? Esse é o segredo para a gente instalar comportamentos novos, fazer aproximações sucessivas que sejam de maneira sutil e suave e que depois a criança vá acumulando. Ela faz uma coisa, depois ela faz duas coisas, depois ela faz três coisas e depois vira o conjunto total da escovação de dentes. Faz sentido para vocês? Ah, e não esquece de consultar a terapeuta ocupacional da sua criança para falar sobre essas questões de sensibilidade e pedir materiais, tanto para ela quanto para a dentista, que sejam melhor para o seu filho. Então, escovas muito macias e muito suaves para crianças que têm sensibilidade ou materiais que sejam um pouco mais compactos para crianças que precisam de mais sensações. Depende do que seu filho precisa. Também é importante consultar a fono, porque essa parte oral tem relação tanto com a TO, quanto com a dentista, quanto com a fonoaudióloga também. E elas têm várias dicas que podem ajudar. Massageadores, exercícios, etc, tá bom? E quanto antes, quanto mais novinhas as crianças já começarem a fazer essas intervenções, meu filho, por exemplo, tá com 4 meses e a pediatra já pediu pra gente começar a colocar gaze no dedo e fazer os movimentos dentro da boca para ele já se acostumando com a sensação de escovação de dentes. Quanto mais novinhas as crianças forem, desde poucos meses de idade, melhor. Então, se você gostou, dá um joinha e compartilha esse vídeo. Um beijo!